O item 10, processo 48.500, 60.90, 2008.01. Recurso administrativo interposto pela Votorantim Cimentos S.A. em face do auto de infração 5/2016 SFG, que aplicou penalidade de multa em decorrência da recorrente ter deixado de realizar a contabilização em conformidade com as normas, procedimentos e instruções constantes de regulamento específico aplicável ao setor, evidenciado pelo registro de garantia física da UHE Pedra do Cavalo, no cadastro da CCE, para o período entre 2011 e 2024, divergente do valor fixado no contrato de concessão da usina. O diretor relator, Dr. José de Rosa, informa que há pedido de sustentação oral. Em 18/2/16, a SFG lavrou o auto de infração número 5, por meio do qual aplicou penalidade de multa à Votorantim Cimentos, no valor de pouco mais de 1 milhão, por entender que restou confirmado o descumprimento da subcláusula 5ª da cláusula 3ª do contrato de concessão número 19 do aproveitamento hidráulico Pedra do Cavalo. A saber, eu vou fazer a leitura dela, que eu acho que é importante. E a energia assegurada da usina hidrelétrica, de acordo com o disposto no artigo 21 do decreto 2655, de 98, após a completa motorização, será de... Primeiro, no período 2004-2010, com a retirada de água de 22 metros cúbicos, será de 56,4 megawatt médio. E no período 2011-2024, com a retirada de água de 24 metros cúbicos, será de 55,1 metros cúbicos. E após 2025, também com a retirada de água de 31,5 metros cúbicos, será de 50,4 megawatt médio. A penalidade foi enquadrada no inciso 4º do artigo 6º da Resolução Normativa 63, ou seja, deixar de realizar contabilização em conformidade com as normas, procedimentos e instruções constantes do regulamento específico aplicado ao setor de energia elétrica. Em síntese, a SFG justificou a aplicação da penalidade diante da constatação que o dado da garantia física no cadastro da CCE, 56,4 MW médio, para o período 2011 a 2024, encontra-se divergente do valor fixado no contrato de concessão da usina, que é de 55,1 megawatt médio. Em sua exposição de motivos, a SFG salientou que, ainda que em conferência realizada com a CCE em 25/9/15, foi acertado que a garantia física da UHE Pedra do Cavalo não seria corrigida a partir da contabilização no mês de setembro de 15 e que a CCE foi questionada quanto aos motivos de não ter procedido de ofício a recontabilização do período 2011-2015. Inconformado com a atuação, a Votorantim interpôs tempestivamente recurso administrativo, argumentando preliminarmente que aviso de ilegalidade insanável ofensa o princípio contraditório da ampla defesa devido ao processo legal e da segurança jurídica, bem como da ofensa ao princípio da motivação e inaplicabilidade de dispositivos contratuais e normativos como infringidos. No mérito, sustenta basicamente que a SFG fez uma interpretação literal da subcláusula 5ª da cláusula 3ª do contrato de concessão número 19 e que não deve prosperar. No entendimento da recorrente, a SFG desconsiderou a condição suspensiva expressa e prevista no referido dispositivo contratual, por meio do qual a regra da nova garantia física somente viria a produzir efeito se e quando tal condição se concretizasse, o que não aconteceu até o momento. Assim, requereu o cancelamento da não conformidade da multa e, subsidiariamente, a conversão de penalidade de multa em advertência. Em sede de juízo de consideração, a SFG decidiu manter a multa tal como aplicado, encaminhou os autos do processo da diretoria. Em 18/4/16, o assunto foi a mim distribuído por sorteio. Em reunião realizada nas dependências da ANEEL, em maio de 16, representante da Votorantim manifestaram a preocupação de a CCE fazer a recontabilização relacionada ao UHE Pedra do Cavalo antes do julgamento do recurso da diretoria da agência. Na ocasião, salientei que, de acordo com a Resolução Normativa 63, o recurso tem efeito suspensivo automático, mas que mesmo assim a CCE seria comunicada para aguardar o julgamento do recurso. Assim, na condição de relator da matéria, encaminhei ofício à CCE no dia 5 de maio, solicitando a suspensão de qualquer recontabilização relacionada ao UHE Pedra do Cavalo até o trânsito em julgado do recurso pelo colegiado. Em 8 de julho de 16, a Votorantim apresentou alegações complementares com base no direito de petição. Instada a se pronunciar sobre o recurso, em tela, a Procuradoria Federal junto à ANEEL, mediante parecer 397, opinou pelo conhecimento e provimento e consequente cancelamento do AI número 5 da SFG. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pelo Dr. João Francisco de Castro Carção,
representante da Votorantim Cimentos. Boa tarde a todos. Então, como já vimos, trata-se de uma penalidade imposta ao Votorantim Cimentos devido a um entendimento divergente das... Abaixa um pouquinho o microfone, por favor. Melhor? Isso. Voltando. Boa tarde a todos. Penalidade imposta ao Votorantim Cimentos devido a entendimento divergente da superintendência fiscalização da geração quanto à garantia física dessa usina hidrelétrica. Como bem disse o diretor relator, essa exploração de empreendimento foi concedida através do contrato de concessão número 19, que em sua subcláusula quinta da cláusula terceira estabelece a garantia física da usina condicionada à retirada de água de uso consumtivo, sendo esta garantia retirada escalonada em três períodos. 2004 a 2010, com retirada de água de 22 metros cúbicos, essa garantia será de 56,4 megawatts médios. No período em questão que estamos analisando, 2011 a 2024, com a retirada de água de 20 metros cúbicos, seria de 55,1 megawatts médios. E após 2025, com uma retirada de 31,5 metros cúbicos por segundo, passaria a ser 50,4 megawatts médios. Medições da Votorantim, realizadas em 2011, indicaram uma retirada de 12 metros cúbicos por segundo, um volume bem aquém daquele indicado no contrato de concessão, motivo pelo qual não nos manifestamos a respeito, e nem tomamos qualquer atitude no âmbito da CCE, nem deveria ter, porque o contrato de concessão está valendo. Não tomamos qualquer atitude, como eu disse, na CCE, quanto à modelagem desse ativo, e principalmente no que tange à alteração de sua garantia física. Em junho de 2015, em fiscalização de rotina realizada pela Superintendência de Fiscalização, nesse empreendimento, foi apontada como não conformidade uma suposta divergência entre a modelagem na CCE e o contrato de garantia, quanto à garantia quanto à garantia física desta usina hidrelétrica. Como já disse o diretor relator, em 25 de setembro, em conferência realizada com a CCE, o órgão regulador determinou que fosse reduzida a garantia física da Pedra do Cavalo, de 56,4 para 55,1, a partir da contabilização do mês de setembro de 2015, ou seja, imediatamente. Em dezembro de 2015, foi expedido ofício à CCE para que a mesma procedesse à recontabilização de 56 meses anteriores, entre janeiro de 2011 e agosto de 2015, ainda com o recurso em andamento. Ressaltamos que, após a conclusão do processo de fiscalização da Superintendência de Fiscalização, nós solicitamos ao órgão ambiental do Estado da Bahia, INEMA, informações formais quanto à retirada de água para uso consumtivo, ou seja, outros usos que não de geração de energia hidrelétrica. E atendendo ao nosso questionamento, o INEMA nos encaminhou um ofício no qual esse órgão ambiental informa a retirada de 9,8, ou seja, corroborando nossas medições quanto à retirada bem inferior ao previsto na época da elaboração do contrato de concessão. Então, o contrato de concessão para uma diminuição de garantia física era uma cláusula de que seria retirado 24 metros cúbicos por segundo. Nós fizemos uma medição onde apuramos 12, e o INEMA corroborou essa posição informando que estava sendo retirado apenas 9,8, menos da metade do que estava previsto. Frisamos ainda que os estudos de viabilidade econômica desse empreendimento, estudos esses que fizeram parte do edital de licitação realizado em 2001, sempre condicionou-se a redução da garantia física ao aumento de retirada da água, o que já vimos que não ocorreu como estava previsto. Então, eram duas condições paralelas, né? A diminuição da retirada de água e a garantia física. Então, dessa maneira, tendo visto o exposto acima e também quanto aos diversos documentos já encaminhados à agência reguladora, solicitamos o cancelamento do auto de infração, cancelamento esse que já foi acatado, recomendado no parecer da Procuradoria Federal da ANEEL, como já citado pelo diretor relator. E solicitamos ainda um comando legal desta agência perante a CCE, para o restabelecimento do volume de 56,4 megawatts médios de garantia física para essa usina hidrelétrica e também a recontabilização no âmbito dessa CCE do mês de setembro de 2015 até o último mês já contabilizado, considerando então a garantia física constante do contrato
de concessão. Então, basicamente, é isso. Obrigado a todos. Obrigado, Procuradoria. A Procuradoria analisou o presente processo punitivo por meio do parecer 397/2016, tendo opinado pelo conhecimento e provimento do recurso, por considerar que não ficou demonstrada a violação ao contrato de concessão que deu suporte à autuação. Então, de fato, a fiscalização considerou que a garantia física da usina, constante do cadastro da CCE, estava divergente do valor fixado no contrato de concessão para o período entre 2011 a 2024, que deveria ser de 55 megawatts médios. Todavia, pela leitura da cláusula terceira, subcláusula quinta do contrato de concessão, percebe-se que a redução da garantia física da usina não é automática, estando atrelada não só ao aspecto temporal, mas também ao aspecto de afluência. A cláusula diz textualmente que no período de 2011 a 2024, com a retirada de água de 24 metros cúbicos por segundo, a garantia física será de 55 megawatts médios. Portanto, a referida cláusula estipula uma condição suspensiva, ou seja, subordina a eficácia do negócio jurídico a um evento futuro incerto. E não há nos autos comprovação de que a retirada de água de 24 metros cúbicos por segundo foi implementada, o que, em tese, justificaria a autuação. Ao contrário, há nos autos documentação que indica que a retirada de água no período foi de apenas 9,85 metros cúbicos por segundo. Assim, a Procuradoria entende que não foi configurado o descumprimento ao contrato de concessão, devendo ser cancelado o auto de infração em observância aos princípios da legalidade e da tipicidade. O parecer da PGE é claro e merece ser colhido na íntegra, se não vejamos que as preliminares arguidas pela recorrente de que houve violação da ampla defesa, contraditório, segurança jurídica e devido ao processo legal não procedem. Isso porque, conforme esclareceu a PGE, a recorrente foi intimada de todos os atos do processo, manifestou-se em todas as oportunidades previstas no mito, além de suas alegações terem sido devidamente apreciadas pela SFG quando a lavratura do auto de infração e da análise do pedido de reconsideração. Salientou a PGE que a ordem dada à CCE em nada viola os referidos princípios, pois trata-se apenas de uma atuação da agência no exercício da autoexecutoriedade do seu poder de polícia. Ademais, observou que a citada ordem não é decorrência do processo administrativo punitivo, nenhuma consequência necessária do mesmo, e que a correção dessa ordem está intrinsecamente relacionada com o próprio mérito da autuação, não cabendo sua análise em sede preliminar. E no que se refere à alegação de nulidade do processo por ofensa ao princípio de motivação, a PGE salienta que ela se confunde com o princípio de mérito da questão. Ou seja, se houve violação dos dispositivos do contrato de concessão indicados pela SFG, portanto, passa-se a análise do mérito. Ao contrário do entendimento da SFG, a PGE ressalta que o inciso segundo a subcláusula quinta da cláusula terceira traz a realidade de dispositivo com condição suspensiva, que está lá nos artigos 121 e 125 do Código Civil, ou seja, se fazia necessária a retirada de 24 metros cúbicos a partir de 2011 a 2014 para que a energia assegurada à usina fosse reduzida a 55,1 megawatts médio. De fato, o referido dispositivo estabeleceu que no período de 2011 a 2024, com a retirada de água de 24 metros cúbicos, será de 55,1 megawatts médio. Portanto, observa-se que a SFG se equivocou ao dar a interpretação que descarta o trecho expresso e claro do dispositivo. Ademais, a PGE observa que, por ser uma cláusula restritiva de direito da recorrente, não é admissível uma interpretação extensiva do seu texto, no sentido de que, a partir de 2011, seria necessária a redução de energia assegurada, independente da retirada de água de 24 metros cúbicos a ser implementada. E no caso, a PGE destaca ainda que, mesmo que se argumente que o valor da retirada de água a ser considerada é o de 12 metros cúbicos por segundo, o valor da retirada a montante do reservatório, conforme indicou a SFG na análise do pedido de reconsideração, não estaria caracterizada a não conformidade. Primeiro, porque o dispositivo tido por violado é expresso o valor de 24 metros cúbicos por segundo. E segundo, porque a recorrente demonstrou, mediante correspondência do Instituto de Meio Ambiente e Recursos Hídricos do Estado da Bahia, o INEMA, que não foi atingido sequer esse valor de 12 metros cúbicos, haja visto que a retirada total do reservatório de Pedra do Cavalo para outros usos diversos da geração de energia elétrica é de 850 mil
metros cúbicos dia, o que equivale a 9,85 metros cúbicos por segundo. A respeito do entendimento da SFG de que a Votorantim deveria ter promovido o processo formal tempestivo, comprovando que não ocorreu a retirada de água do reservatório no valor de 24 metros cúbicos, e combinando com a assinatura do termo aditivo ao contrato de concessão, a PGE foi contundente ao afirmar que, como não foi implementada a condição suspensiva, não há a diminuição da energia assegurada, sendo desnecessária a alteração contratual. Isso porque até o ano 2024 poderá se chegar a retirar de água de 24 metros cúbicos por segundo, estando assim adimplida a condição e sendo obrigatória a redução da energia assegurada para 55,1 MW médio. Assim, não havendo violação no disposto do contrato de concessão número 19, conforme demonstrado anteriormente, impõe-se o cancelamento da penalidade aplicada. Por fim, a PGE observa que, mesmo que fosse correta a interpretação dada pela SFG, no sentido de que era incondicionalmente obrigatória a redução da energia assegurada a partir de 2011, o enquadramento da conduta não seria o inciso 4º do artigo 6º, e sim o inciso 20 do artigo 7º da mesma resolução, por descumprir o agente da CCE a obrigação estabelecida na Convenção de Comercialização instituída pela ANEEL. Com efeito, caso estivesse configurada a irregularidade, o dispositivo violado seria o inciso 8º do artigo 17 da Convenção de Comercialização, que estabelece, dentre as obrigações a serem cumpridas pelo agente, manter junto à CCE a devida atualização dos seus dados cadastrais, técnicos e operacionais. Então, diante do exposto, com base no documento constando no processo, em tela, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Votorantim Cimentos Norte-Nordeste S.A. em face ao auto de infração número 5/2016 da SFG para no mérito dar-lhe provimento e, por conseguinte, cancelar a penalidade de multa aplicada pelo referido auto de infração. É o voto. Em discussão. Bem, aqui, de fato, eu queria atenuar aí, vamos dizer assim, o que está sendo atribuído como equívoco da SFG, porque eu acho que no mínimo está mal escrita a cláusula. Porque quando ela diz que, e depende de como interpretar, no período de 2004 a 2010, com retirada de tanto, né, 22 metros cúbicos por segundo, será de tanto, né, 56,4 megawatts médio. Então, primeiro, ele está falando que no período tal será esse. Agora, claro, tem uma condição a ser atendida, então talvez ele devesse ter uma redação talvez melhor aqui. Agora, claro que comporta interpretação. Eu acho que isso aí, eu queria só, no meu modo de ver, frisar de que a forma como foi escrita, de alguma maneira, permite essas interpretações. Mas como a Procuradoria, ao debruçar sobre o assunto, fez a interpretação de uma cláusula que tem uma interpretação jurídica importante, eu particularmente acho que eu não tenho nenhuma dificuldade em seguir essa linha de que propõe o relator, porque aí a interpretação que a Procuradoria está dando é de que não houve a infração, a não conformidade, porque não há o que falar em descumprimento da cláusula. Tudo mais é decorrente disso. Quer dizer, na verdade, se a cláusula não foi descumprida, não teria que rever a garantia física e não caberia a aplicação da penalidade. Isso, a consequência é óbvia, né? Mas a minha observação é só de que, de fato, da forma como está escrito, eu acho que comportaria, ainda que possa ser a não mais apropriada, ou interpretação, olha, que é no período tal, a garantia física será tal. A retirada, bem, poderia dizer até 22, mas não disse, né? A retirada de 22 metros cúbicos por segundo. Então ele atendeu uma condição, a interpretação que eu entendi que o procurador colocou, e não atendeu a outra. Então, continua a garantia física de 56,4. Mas viu, meu, é justamente por isso que eu fiz questão de fazer uma consulta à Procuradoria, para tirar essa dúvida na interpretação. Eu acho que isso poderia ter sido feito lá na fase de recurso, também de se tirar essa dúvida, que talvez aí morreria lá dentro da própria área, vamos supor, o auto de infração. Né? Eu acho que só isso daí, né? Porque todo problema se está circunscrito a exatamente esse ponto. Né? O que eu quero dizer é que eu ainda vou conviver com uma certa dúvida, mas vou me curvar à interpretação da Procuradoria de ordem prática, é isso que eu estou dizendo. Mas eu de fato acho que é uma interpretação possível, e talvez até a mais
apropriada mesmo da Procuradoria. Eu só estou fazendo a ressalva que eu acho que o que a SFG, mas concordando também com você, talvez existindo a dúvida, deveria ser exaurido um pouco mais essa questão. Mas viu, Romeu, até porque se não houve a retirada, se não houve a retirada da água, por que que eu vou baixar a geração de energia elétrica? Não tem motivo, né? O baixar a geração, sim, de energia elétrica é justamente por conta da água que foi retirada para o consumo humano, que seria, então tem que diminuir. Mas não houve essa retirada, então permanece a geração, tem os dois benefícios, na verdade, continua tendo a geração de energia elétrica no patamar que se está, e a água está se tirando para o consumo humano à medida que precisa. Mas no limite poderia não ter retirado o consumo humano, porque não tinha água para retirar. Aí não tem nem para gerar também, né? Não sei. Bem, o Alessandro queria fazer algum comentário? Não. Por favor. Bom, boa tarde. Só para fazer uma pequena consideração, para esclarecer um ponto que pode estar surgindo, a SFG não fez uma leitura, ao nosso ver, de maneira muito simplória. Ela tentou, sim, fazer uma verificação, como a Procuradoria indica, que deve ser feito como uma cláusula composta de um significado de eficácia que está associado à retirada de vazão a montante do empreendimento. Esse foi um caso que a gente, entre a aplicação da sanção e no juízo, a gente fez reuniões com a gente, inclusive uma reunião onde outras áreas da agência estavam participando, e o que nós propusemos foi da seguinte maneira: a nossa interpretação de que a cláusula deve ser aplicada é no sentido da tempestividade da cláusula. Se a Votorantim tinha a interpretação de que não havia retirada no montante adequado, ela tinha o dever de fazer isso em 2011, não em 2016, após um processo de fiscalização iniciado. E o segundo ponto, ainda na fase de juízo, e a gente tenta demonstrar no processo, de que a gente deu bastante atenção à retirada do processo de vazão a montante do empreendimento, basicamente o nosso juízo falou apenas disso, que era o ponto principal. E para contextualizar uma avaliação técnica, a gente fez uma série de interações com a SRG e com a própria SCG, e nós identificamos que esse montante que é retirada essa vazão que é retirada a montante do reservatório de Pé do Cavalo é composta por duas parcelas, uma de retirada dentro do reservatório da usina e uma mais a montante na bacia. E a pergunta que a Votorantim fez ao órgão ambiental, que foi respondida pelo órgão ambiental, tratou-se exclusivamente da área do reservatório. E o dado que o órgão ambiental apresentou tem realmente uma correlação entre o fator que foi observado hoje pelo órgão ambiental e aquilo que estava previsto lá nas fases de projeto. E acredito que foi essa comparação que a Procuradoria fez, essa avaliação de cruzar o dado entre o valor que foi apresentado, 9,85, e os 12 metros cúbicos por segundo, que eram efetivamente a parcela do montante retirado no reservatório. Mas nada foi dito das parcelas que são retiradas a montante. Evidentemente que a descrição que nós fizemos no processo foi que isso competiria, em certa medida, a Votorantim ter comprovado. Não o comprovou, e foi esse o encaminhamento que a gente fez em sede de juízo. Então, assim, a gente não deixou de verificar esse processo, pelo contrário, o juízo basicamente se dedicou apenas a tratar desse quesito. Só uma dúvida, mas depois de toda essa discussão, o que foi retirado do reservatório e mais a montante, restou comprovado que ele tirou menos do que esse limite de 22 metros cúbicos? Falando em outras palavras, doutor Romeu, a Votorantim trouxe claramente uma posição do órgão ambiental, na nossa interpretação, e numa ajuda muito bem feita pela SCG, da parcela do reservatório. Certo. Seria comparar 12 com 9,85, a retirada está menor. Só que tem uma outra parcela, para chegar naqueles 24 metros cúbicos por segundo, que seriam 12 metros cúbicos a montante do reservatório, por outros usos, evidentemente irrigação, algo do gênero. Isso não restou comprovado pela Votorantim dentro do processo. Então, por isso que nós identificamos que caberia ao agente fazer uma verificação completa do processo. Essa foi a interpretação que nós fizemos. Pois é, mas a minha dúvida é que, após a notificação, enfim, no curso dessa análise, até do juiz, ela comprovou, restou comprovado o que foi retirado da montante do reservatório, ou não? Apenas do reservatório. Apenas do reservatório. Não a montante. E o sentido aqui dessa limite retirada não se limita ao reservatório? Não, isso foi uma avaliação que a gente fez lá em parceria com a SCG e está documentado no juízo.
é que os 24 metros cúbicos por segundo são compostos de uma parcela do reservatório, 12 metros por segundo, e uma parcela montante do reservatório em outros trechos da bacia, que seria também da ordem de 12 metros cúbicos por segundo. Mas não conseguimos aferir qual foi retirado a montante do reservatório. A montante do reservatório, não temos evidências trazidas pela Votorantim no processo. Entendi. É porque isso, de fato, isso não está claro aqui que é só o reservatório, né? Mas o entendimento é que é tudo que está montante também seria aí, aí ficou realmente a informação. Mas não tem evidência nem que tirou a mais nem a menor do que 12 montante. Respondi todas as perguntas no microfone, não vou deixar de responder ao doutor Thiago. Sem dúvida nenhuma, não temos a evidência de que foi a maior ou menor do que os 12 metros cúbicos por segundo da montante do reservatório, você tem razão. Então, para uma parcela a gente não tem evidência e para outra a gente tem evidência de que foi, de que a, foi a menor. Sim. Pois é, mas aí, essa é só para completar, que sintetiza a minha dúvida nessa discussão final aqui. Estou dizendo o seguinte... Tem uma condição de eficácia, a interpretação da Procuradoria, que precisa ser atendida. Quer dizer, não basta olhar só a questão temporal, que foi a primeira interpretação que vocês fizeram. Ou seja, está naquele período 2004 a 2010 e não restou comprovado que retirou menos do que 24, não restou comprovado, em princípio, cairia no inciso 2 aqui, que é essa garantia de 55,1. Foi essa a interpretação. No curso dessa discussão, não ficou comprovado que não retirou os 24. De ordem prática, é isso que você está dizendo, né? Quer dizer, ficou melhor comprovado aquilo que retirou do reservatório, mas não do que retirou a montante do reservatório. É isso, né? A primeira parcela, como o doutor Thiago perguntou, um registro a menor, 9,85 contra 12, e na segunda parcela a gente não tem uma evidência formada pela fiscalização, mas também de toda a ordem não temos uma evidência também trazida no processo pela Votorantim. E, doutor Romeu, só se me permite, esse processo da eficácia, a gente estava tão atento a ele desde o início, que a determinação, uma das determinações associadas a essa não conformidade, é que a Votorantim apresentasse informações a respeito desse uso múltiplo, a montante do reservatório como um todo. Obrigado. Bem, só se for um esclarecimento de alguma dúvida, aí o senhor pode usar, mas não agregar novos argumentos. Obrigado pela oportunidade. Não, só esclarecendo que realmente não tem claramente qual a vazão, mas todas as informações que nós temos, que nem eu citei que os nossos estudos foram de 12 metros cúbicos, e isso, vamos dizer, acima do reservatório, onde que nós temos a medição. Isso já entra em dados técnicos que eu não tenho assim apurados completamente. Mas também a informação do INEMA no reservatório foi de 9,8, como foi citado, inclusive está no parecer e tudo mais do relator. No parecer do relator. Essa soma daria abaixo dos 24 que estava no contrato de concessão. Tanto que nós não temos essa certeza plena de quanto que é retirado, que nós pedimos essa informação para o INEMA, que o INEMA está apurando qual que é a vazão ou correta. Pois é, mas ele ainda está apurando o que foi retirado a montante. Sim. Portanto, não se tem uma precisão de quanto foi retirado. Não existe essa precisão, mas a somatória é inferior, pelas que nós temos, é inferior aos 24. Sim, mas se não tem a precisão, como é que os senhores têm essa segurança de que é menor que 24? Não, é consequência. Com substância dos dois dados. Ah, ok. Obrigado. Ok. Então, em votação. Bem, penal em dúbio pro réu. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Eu peço vistas, que eu quero realmente complementar, quero tirar essa dúvida. Peço vista do processo. Bem, eu acho que podemos interromper agora a reunião e retomaremos. Que horas que vocês sugerem, porque eu não estarei aqui. A pauta está longa, né? A gente tem 11 itens, ou 10 itens. 15, tá bom. Às 15 horas, então retomamos às 15 horas.